Fusão! Ah! Beleza, rapaziada, todo mundo de GTA V aqui, meu parceiro, porque hoje a gente vai jogar GTA V no Free Fire. Beleza, rapaziada, é um bagulho meio louco, mas doido, tão dizendo aqui, maluco, um bagulho que eu baixei, um mod que tem uma linha de treinamento no GTA V, eu falei, oxi, como assim, doido? Beleza, rapaziada, nossa missão aqui no vídeo de hoje vai ser procurar essa linha de treinamento pra ver como é que tá, né, se tá, tipo, evoluída com o gráfico de GTA V, doido, se liga como tá o kit do pai. Ó, o kit do pai. Primeiro, né, nós temos que decidir a roupa que nós vamos usar. Beleza, rapaz, se liga, tem primeiro passo. Tem tudo, meu parceiro, vamos escolher uma. Ó, essa daqui é boa, viu, rapaziada. Se liga. Peito skin, rapaziada. Parece com a minha, só faltou o cabelo. Beleza, rapaziada, essa skin, né, não é tão bonita. Deixa eu escolher outra, uma melhor, né, doido. Olha. Se liga, rapaziada, tu com o primeiro passo aqui no GTA V, de boa, tranquilão, parceiro. Ô, doido, que massa, rapaziada. Caraca, doizinho, como que eu tô? Caraca. Beleza, vamos escolher outra aqui, também não gostei dessa. É bonita, rapaziada, mas, né? Se eu escolher outra aqui, tem várias, rapaziada, se liga no que tem. Tem marionete, tem tudo que você imaginar. Olha isso, doido, se liga. Ó a marionete, rapaziada. Ficou muito massa, rapaziada. Beleza, doido. Calma, vamos escolher outra roupa, né, rapaziada. Vou escolher. Tem a Kevin. Doido, voltamos aqui, tamo com a marionete. Deixa eu ver se pega o pacote hip hop. Se liga, doido, como ficou, rapaziada, o hip hop. Ficou muito massa, doido. Caraca, maluco, se liga, doido. Caô, doido. Agora tem outra também, rapaziada, que eu quero mostrar pra vocês. Se liga, tem várias skins. Beleza, rapaziada, olha o top jogador, ficou muito massa também. Beleza, rapaziada, todos os skins ficaram muito legal. Tipo, é um Free Fire em 2050, rapaziada. Se liga nos gráficos, doido, o gráfico da skin. Beleza, rapaziada, já decidimos uma skin que a gente vai, né, doido. A gente vai de hip hop, tá ligado, rapaziada. E, doido, o mais incrível que parece, por aqui, por essas bandas, por esse mapa, tem um mapa treinamento, rapaziada, e também tem a Crocky Tower. Doido, nós vamos ter que procurar aqui, beleza, rapaziada? Mas, doido, se liga nisso aqui. Calma, se liga aqui, rapaziada, pra ficar Mac, pro vídeo começar a Mac, nós temos que pegar uma arma, né, meu parceiro, pra se defender desse mundo aqui, porque, doido, o bagulho é louco. Calma, deixa eu pegar uma 12 velha, né, rapaziada? Doido, se liga na 12 velha do Free Fire, rapaziada, ficou muito top, doido. Tá pega, menor. Eita, tinha uma mulher gritando ali, doido. Oxi. Calma, ficou muito bom. Doido, o mais impressionante é que aqui também tem um gelo, rapaziada. Se liga. Se liga, doido, se liga, meu parceiro. Se liga nisso aqui, rapaziada. Doido, olha o gelo, doido. Se liga. Olha o gelo, rapaziada, igualzinho no Free Fire. Calma, tem outro gelo também, beleza, rapaziada. Outro gelo. Caraca, doido, que viagem é essa, rapaziada. Se liga. A polícia vai vir aqui, meu parceiro, vou tacar a bala, se liga, rapaz. Você não gosta de Free Fire, não? Você não gosta de Free Fire, não? Então toma. Aí tá com o gelo agachando aqui, irmão, se liga. Ave Maria, doido. Calma, vamos dar um rolê aqui nessa cidade, né? Calma, deixa eu testar outro gelo, né, rapaziada? Tem esse. Tem esse, tem muitos, rapaziada. Tá maluco, doido? Beleza, rapaziada. Oxi, tem polícia atrás de mim, doido. E agora, parceiro? E agora, doido? Calma, deixa eu parar aqui. Tem polícia atrás de mim. Calma. E agora, doido, o que eu vou fazer da minha vida, senhor? Não sei. Meu parceiro, eu vou pegar um bikezinho. Vou lá. Fui. Tamo junto. Vai. Corre, meu parceiro. Corre. Meu Deus do céu, Berg. Vai, corre, doido. Meu Deus, é muito eita! Beleza, rapaziada. Vou pro mundo do Free Fire, porque, doido, esse mundo aqui não é pra mim, não, doido. Calma. Consegui, mano, desvendar onde é que é o modo treinamento. Beleza, rapaziada, lembrando que todos os créditos do mod vai estar aí, primeiro link na descrição, Muniz. Doido, maluco, fui no mod super bravo. Beleza, rapaziada, chegou a hora de nós ficar, né, um espaço pra gente. Esse mundo aqui é muito perigoso pra mim, beleza, rapaziada. Se liga, mundo perigoso, mas, né. Calma, F8. Aqui, rapaziada, olha os mapas que tem. Croc Tower e mapa treinamento. Vamos no treinamento primeiro, rapaziada. E lá vamos nós. Vamos nessa. Doido, como é que é Free Fire no GTA V, rapaziada? Doido! Da onde vem a miséria? Que massa, véi! Caraca, doido, caô. Deixa eu pegar uma arma aqui, né, doido? Siga como ficou os detalhes, rapaziada. Ficou muito massa, doido. Muito foda, rapaziada, se liga. Bem louco.
Caraca, olha a sombra, maluco. Free Fire em 2050, não dá. Beleza, deixa eu pegar a arma aqui, né? Vou pegar meu mod menu, pique de GTA San Andreas. Calma, vamos entrar aqui pra ver o que, que tem, rapaziada. Depois não vai pra croc que eu tô ansioso. Doido, vamos entrar. Oh! Se liga, maluco, como é que tá? Caraca, tá muito realista, rapaziada. Como é que tira a arma da mão? Agora eu não quero... Ah, é aqui. Ô, doido, tô jogando GTA, maluco. Pô. Ô, doido, se liga nessa animação, rapaziada. Se liga, se liga. Caraca, do Free Fire 2050. Ô, doido, tem um bagulho do Free Fire lá em cima, ó, a torre. Tá muito real, rapaziada. Se liga, calma, vamos vir mais pra cá. Calma, as árvores, tudo de boa. Doido, se liga, ainda tem M1014. Doido, tem muita coisa, tem gelo, tem carro. Maluco, vou mostrar as coisinhas pra vocês. Se liga nisso aqui agora, rapaziada, se liga. Oh, e lá vamos nós. Olha o treinamento. Ô, rapaziada, se liga. Ô, doido. Ô, rapaziada, se liga, maluco. Ô, rapaziada, se liga como é que tá o treinamento, doido. Se liga, as casas, como é que tá realista. Ó o gol, rapaziada. Ô, doido, como é que tá? Caraca, atirou mesmo, maluco. Ficou muito massa, muito realista. Calma, eu vou explorar mais, né, rapaziada, pra mostrar pra vocês. Se liga, como é que tá? Free Fire 2050, doido. Ó, tem até um cachorro voando ali, rapaziada. Calma. Vamos vir aqui, doido. Se liga, rapaziada. Que mec, doido. Vamos subir lá em cima. Eu nunca tinha, tipo, explorado esse treinamento aqui, rapaziada. Calma. Quando ele veio pro jogo, eu não jogava ranqueada. Eu não jogava treinamento, quer dizer, né, doido? Calma, vamos subir aqui. Ó, tá muito massa, rapaziada. Será que tem os carros do Free Fire, doido? Vamos ir ali? Ali que tem os carros, né, rapaziada? Vamos ver se tem os carros do Free Fire. Porque tá muito massa, doido. Calma. Vamos subir aqui, doido. Ó, aqui não tem nada. Doido, se liga nisso aqui, a visão de cima. Ficou muito bravo, parabéns ao criador do mod, mano, que eu vou deixar o link no meu que é descrição. Isso aqui quase explodiu uma PC, beleza, doido? Caraca, doido, se liga, vou deixar os créditos todos pra ele, moleque, muito foda, beleza, rapaziada. Olha o que ele criou, doido, se liga. Muito massa, doido, calma, vamos ver se tem carro agora. Imagina ter carro aqui no GTA V, rapaziada, imagina, os carros do Free Fire. Ó a boneca vindo, ó a boneca. Na sofisticação dela. Calma. Beleza, rapaz, estamos chegando na área dos carros aqui, né, meu parceiro? Vamos ver se tem alguns carros do Free Fire, né, doido? Sempre tive essa curiosidade. Imagina, doido, eu sempre tive, tipo assim, vantagem de andar de carro no GTA V, doido. Vi aqueles malucos dando fuga, o Piozinho. Oxi, cadê os carros, doido? O túnel, doido, do Free Fire antigo, que massa, rapaziada. Doido, vou mostrar Croc Tower ainda pra vocês. Beleza, rapaziada, tem até sombra, doido. Free Fire tá no ultra, mega, hiper. Doido, calma, deixa eu pegar um carro aqui, né, rapaziada? Calma. Ô, doido, pega o carro do pai agora, rapaziada. Pega o carro do pai. Free Fire 2025, doido, se liga. Rapaziada, mano, eu lembrei que tinha que instalar os arquivos do carro no Free Fire, doido. Tinha muito carro, mas só que doido não queria correr o risco que meu jogo fechasse, beleza, rapaziada. Vou mandar nele, doido, pra ver como é que é. Vamos ver, rapaziada. Eita, pegou a Kevin. Vamos dar um rolê pelas ruas do Free Fire, maluco. Se liga. Ó o ronco. Que massa, rapaziada. Se liga, doido, tá igualzinho, véi. O cara que fez isso aqui, doido, deve ter tido muito trabalho, beleza, rapaziada? Eu vou deixar o canal dele aí primeiro que é a descrição. Doido, se liga! Tá pega! Calma, vamos dar um rolê aqui, meu parceiro. Doido, já a gente vai na Crocodile, beleza, rapaziada, pra ver como ficou. Doido, se liga nisso aqui. Alguns momentos depois. Ô, Crocodile, doido, como ficou o Mac também, rapaziada? Se liga, doido. Ó o barril. Doido, será que nós vamos atirar no barril? Ele explode, rapaziada? Vamos ver. Ô, doido, peguei uma 12 velha aqui, né, doido? Se liga. Agora vamos ver. Essa menina é louca! Tá pega, meu irmão. Se liga, rapaziada. Me explode. Ô, doido. Tá, beleza. Vamos explorar mais por aqui por cima, né, rapaziada? Maluco, que massa, doido. Ó a torre da Croquital. Ficou 10, rapaziada. Ficou show. Calma, vamos explorar por aqui. Tá tudo igualzinho, doido. Eu acho que tá até melhor que Free Fire, né? Obviamente, doido. Se liga, Free Fire no GTA V ficou muito mec, doido. Tá, beleza, rapaziada. Vou observar os detalhes, né, doido? Se liga, as casas, as pistas. Se liga como ficou, doido. Ali tudo é água, rapaziada. Se liga. Ah, vou tomar primeiro banho do ano logo, né? Calma. Se liga, doido. As casas tá ali, tudo mec. Caraca, doido. Free Fire, mano. Tá ligado, mano? 2024 aí, 2025, faz um bagulho desse, maluco. Ô, doido, se liga. Tá, vamos entrar na casa aqui, doido. Vamos ver como é que ficou, se ficou como é que também. Beleza, rapaziada. Tá, tamo chegando.
Ficou igual... Mano, ele fez muitos detalhes top, rapaziada. Até a mesinha fez igual, doido. Ficou muito massa. Subi aqui pra cima, doido. Tá, subi aqui pra cima. Também ficou massa. Se liga, rapaziada. Nem vi, mas assim ficou massa. Calma. Eita, pega. Tô ainda lembrando que os créditos do mod vai estar tudo pro meu aqui na descrição. Beleza, rapaziada? Vou dar um rolê aqui, doido. Se liga. Dá um rolezinho, pá. Pai manja. O pai manja na indirigível, beleza, rapaziada? Calma, calma. Vai. Vai, manja, rapaz. Então é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, mano. Deixa o like aí, mano. Se inscreve no canal. Comenta o que você achou. Imagina a galera, sei lá, doido. É 2030, 2050, lançar um modo desse daqui, maluco. Vocês viram, doido? Olha como... Mano, esse gráfico é muito lindo, beleza, rapaziada? Então é isso, doido. Vou sair do carro aqui. Tá pega. Então deixa o like aí, mano, se inscreve no canal. Eu gostei muito desse mod, lembrando que os caras devem ter pra mim aqui na descrição. Deixa o like, se inscreve no canal aí, vídeo fez, valeu, pá. Falou?